Nossa, o Fábio é uma pessoa que eu não saberia descrever o Fábio, que são misturas de sentimentos. São 11 anos juntos, né? É uma pessoa companheira, amigo, parceiro, chato. Quando eu conheci ele, eu realmente conheci uma pessoa por inteiro, uma pessoa que se dedicou por inteiro. Então isso foi muito especial porque representou assim, realmente um amor completo, assim. A emoção tá meio. Nossa, esse dia foi muito sonhado. Eu acho que desde que aconteceu o pedido de casamento ano passado, a gente está planejando e aí finalmente chegou o grande dia e a gente fica ansioso, que a gente quer que corra tudo da forma que a gente planejou, esperou, que a gente possa receber, que seja um momento especial para nós e para os nossos amigos que vão estar lá. Tô realmente querendo curtir cada momento mesmo. Chegou a nossa hora. Fábio e Kleber, que se dispõem a fazer essa caminhada, refletem valores que o tempo não esmorece. O discurso, as palavras e as juras de sentimentos que fazemos só têm sentido se forem fruto de uma experiência. Vai muito além da emoção efêmera. Deve ultrapassar a dimensão dos sentidos e alcançar o corpo e o espírito ao mesmo tempo. Essa é a vivência do sacramento maior, o matrimônio. Declaramos casados. Agora sim, podem se beijar.